Deixa eu pensar, deu um minutinho. Ei, vai lá trocar de roupa, nós almoçar. Vai. É, e aí, Tidô? E aí, assim que você fala, ô caboclinho, deu respeito? Desculpa, benção, Tidô. Deus te abençoe. E você sabe que eu não gosto que você me chama de Dô, porque Dô é nome do seu bonito. Tá bom, ô Domerzinho. Uai, Tidô, esse cigarro hoje tá alvoraçado, hein? Você tá doido? Tá. Hein? Mudando nossa prova, sua mãe esqueceu que tem em casa, vai vir embora com as oropas mais não? Ah, te deixa ela lá, tá mó paz aqui em casa. Ó, tá sem briga, sem grito. Nossa, que suave aqui, você tá doido aí? Eu e o Zezinho só tá com paizão aqui em casa agora. Rapaz, você não fala isso não, que mãe é uma só. Você só vai sentir falta dela na hora que a Zé farta. E que Deus lhe guarde isso. Eu sei, tio, eu sei. Mas a mãe parece que mora na roça. Mas não tem até vergonha dela, das atitudes dela. Mesmo assim, rapaz, ela é sua mãe. E cabeça fraca do jeito que é, você se prepara, que ela vai chegar aqui toda metida, misturando francês com linguajar nosso, se achando a mulher mais metida do Goiás. Ah, de vim, Pente, fala um trem desse, não. Rapaz, ali eu conheço, não é de hoje, não. Nós é de uma buchada só. Ali é de mamana caducando. Não muda, não. A roça tem impregnada na pele, assim, igual a macu. Você tá doido. E você vai trocar esses trapos, eu não poder almoçar. Vou tomar uma ducha primeiro. E vai mesmo, porque você tá catinguendo. Ah, surdo. O que você tá fazendo pra nós aí? Ah, ai, mas tem embaixo um trem desse. É da daqui que você tá estrovando eu. Ah. Deixar subir então. É, de nada. Esse menino mesmo tá inventando visita pra comer hoje. Sentiu o cheiro lá da rua. Moço, cumprimenta os outros, cadê a educação? Bicho, irmã, isso é uma rada do toco? Desculpa, Deus. Eu sou o Renato. Pra onde? Ainda bem que eu fiz mais com medo, né? Porque o Toninho não falou que tinha visita aqui, não. Prazer, tô mergulho. Não, a verdade é que a gente fez só uma passada mesmo, porque amanhã a gente já vai vir estudar e tal. Uai, Cláudio, mas você mesmo que deu ideia de nós vir tentar filar a boia na cara do Tonho? Pra ele disfarçar, porra. Na hora que o interfone tocou, até coloquei dois pratos a mais na mesa, mas já que vocês vão almoçar, então eu vou tirar. Não! Assim, se não for incomodar, a gente já tá aqui. Nós almoça, né? É, então tá. Então vocês sentam aí que o Tonho mais o Zezinho tá tomando banho, que eu vou terminar de organizar aí pra nós poder almoçar. Tá bom, então. Eu sei. Vocês, vai dar uma talagada numa pinguinha pra abrir o apetite? Nu, só de pensar a boca até vira um corvo. Traz pra nós. Ah, mas vocês é folgado, hein? Uns caboclo novo igual esse, vocês vêm aqui, pega. Claro. Bora. Olha, essa aqui é da boa, ó. Essa aqui é lá de Bom Jardim de Goiás. E bora brindar, né? Que beber sem brindar é 10 anos sem trepar. Ah, ela acha que você já não faz mesmo, não. Ah, Cláudio, sim. A nós. A nós. Aô! Bora aí, uma? Essa é boa, bora! E Renato? Hã? Renato? Uai, mas esses dois tá aqui? Não acredito.
Uai, e o senhor mora aqui em Anápolis mesmo? Moro nada, você sabe ali onde é o Fanha? Sei, ali antes de Tiririca. Isso, perto do Goiás, velho. Isso, sei, ué. Eu tenho uma chacrinha lá, sabe? Tô vendendo lá, tem umas cachoeiras boas. Eu quero ficar mais perto da família e eu tô comprando uma chacrinha aqui perto de Abadiânia, não. Bom. Ué, meu pai tem uma chacrinha lá perto de Paranarmira. Ué, então você tá bom, mas tá perto da família. É, pertinho aí. Então tá boa. Isso aí, tem que dar valor na família, viu? É. Meu sobrinho gosta da minha irmã, não. Uai, não? Ela tem vergonha dela. Porque ela é pior que eu. Sua mãe é mais roceira que eu. Ela tá chegando semana que vem da França. É semana que vem? Ah, eu falo que tinha uns dois meses que ela tava lá. Você não fala pra ele, não. Ela tá chegando amanhã, né? Amanhã? Minha irmã tá chegando amanhã, menos agora, porque eu não olho o grupo do WhatsApp, não. Ele é daqueles que... Ele tem vergonha da família, que é todo mundo roceiro, só o pai dele que é playboy. O pai dele é playboy e ele gosta só do pai dele. Uai, posso saber o que vocês dois estão fazendo aqui? Uai, Tony, quando o Claudio falou que seu tio ia fazer um franguinho caipira, aí nós não aguentou, aí nós vim filar boia aqui. Rapaz, mas vocês é folgado, hein? Putz. Não, moço, relaxa, mas o Bruno vai embora. Vai nada. A minha família é assim, ó, onde um como um, como 10. E eu fiz comer demais, dá pra vocês comer e ainda fazer uma matula e levar pra casa vocês. Aê! E assim, meu sobrinho, vou falar a verdade pra você. Você tá precisando dar umas bornezadas pra você parar com esse estresse aí. Já falei que tu tá muito estressado, mas tá precisando, ó. Viaja, não. Aí, Tony, até se eu te concordo que você tem que ir lá na casa das primas pra dar umas bornezadas. Vou até fazer um prato pro Zezinho, pra ele comer no quarto. Tá vendo que essa situação aqui vai ficar bem pesada. Tirar o chapéu. Ô! Esse boné aí que é pecado comer com um chapéu. Meu divino padre eterno. Rapaz, esse franguinho tá bom, hein? Rapaz, tudo bom. Não tem coisa igual um franguinho caipira. Pra comer, tem que comer na mão. Então pra que você tá com essa frescura da faca aí no seu pronto? Pra comer o arroz, ué. Não é pra comer arroz, você precisa de faca. Ô, de novo, esses meninos da cidade não tem nada, não. Tem, não. Tem vergonha com vocês que tem vergonha da família? Eu tenho vergonha da família. Não tem vergonha de nada, não. Tem sim. E agora nem lá na casa do vô dele. Não vou porque eu não tenho tempo. E vocês sabem qual o segredo do Franco Caipira? Qual? Ele foi criado na roça. Que bonito. Ai, ai. Mudando de assunto. Você vai fazer um bom frango caipira. O segredo é fritar. Então o povo vai colocar açúcar pro trem ficar dourado. Porque é frango doce. Quanto mais fritinho, quanto mais se frita. Muitas vezes você precisa nem usar açafrão. É só fritar. Ah, não, açafrãozinho dá um saborzinho diferente. Dá. Eu geralmente minha avó me ensinou. Tu também, assim, ó, já é o suficiente. Coloca isso aqui, frita bastante a cebola depois que tá bem frito. Você põe a cebola pra fritar depois que tá bem frito. Aí você vai e faz o molho. Comida boa. Você vai concordar comigo que eu sei que você é dos meus. É aquela que você come com o zóio e com a boca. É. Aí é bom. Primeiro você come com o zóio. Depois, com a boca. Todo mundo comeu? Satisfeito? Não. Satisfeito. Ó, aqui nós é a galera do meu avô, viu? Comeu, lavou. Cada um lava seus pratos e o Tony fica com as panelas. O quê? Eu não. O Renato vai ficar. Ele comeu mais? Vai, Tony. Por que eu, Tony? Eu sou visita. Visita escambau, vocês vieram porque quiseram. Vocês dois se viram, que eu vou limpar o alpendre e pintar um pito. Varanda, tio. Pra mim é alpendre. É varanda, pronto. Eu tô satisfeito. Gosta de um paier também, tio Douto? Mano, é paier, rapaz. Aqui é da roça, eu gosto de fumo de rolo enrolado na paia de milho, daqui que você pega no paião lá no fundo do quintal. Tio Douto.
Baieiro, é do mesmo jeito. É nada, esse trem aí é cheio de conservante. O povo coloca um monte de tenheiro aí, ó, só pra dar câncer pros outros. Esse aí não dá, não. Dá nada. Meu bisavô negro mesmo, morreu com 99 anos, e tanto fumo de rolo e só comia banho de porco. Ainda morreu lustro ainda. Mas isso é sorte, Dô. Vai de cada um. Não é sempre que o cara sobrevive esse tanto, não. É não, você não sabe das histórias dos antigos. Aí eu não troco meu pai pra esse fumo fedido de vocês, não. Me desculpe. Fedido? Fedido é você, rapaz. Tem cara que só toma banho no sábado. E esse paeiro aí, ó, só virou moda, sabe por quê? É. Esses playboyzinhos aí da cidade metido a groboy começou a pitar esse trem aí falando que é da roça. Não sabe nem, nunca nem sofreu no carro do Coitambu, fala que é groboy. Tio Dove, é o que as mulheres gostam hoje em dia, não tem pra onde correr não. É. E esses caras ainda ficam dançando, fazendo dancinha na internet com roupinha de marca. Chapéuzinho brilhante, tem nenhuma marca de suor aqui, ó. Isso aqui, ó, chapéu velho, trabalho, ó. Só com esse chapéu aqui, já deve ter uns 5 anos que eu trabalho com ele, só na sobra. Rapaz. Essas tatuagens aí. Top, né? Pode top, falar. Top nada, rapaz, isso é pecado. Você tem a marca da besta feira. Minha avó mesmo fala que quem tem tatuagem já tá no comum. Tudo. Mas como é que ela sabe? Ela é coveira por uma casa. Rapaz, respeita minha veinha. Ô, Tonho. Fala, tio. Chega aqui, eu sei, com essa pedra de esmeril aí, seu amigo seu aí. Ó, quando eu mudar pra minha chacrinha aqui na Badiana Nova, mais daqui umas 2 semanas, você e esses dois amigos seus, que eles são gente boa, vai dar só uma carninha lá, e meu filho toca uma moda de viola pra nós. Eu só vou se tiver um boi no rolete. Renato, com essa fome tua, vai assar uma baleia pra tu. Tá bom, já deu. Pode ir embora, vocês. E Trindão é ser goiano. Politicamente incorreto. Jack Post. Bora, bora, galera do meu canal. Agora, um bate e volta rapidão com um cara, gente finíssima, goiano raiz de verdade, hein? O negócio vai ser diferente. Fica vendo. Bora, bora, tio Dove. Bate e volta. Que é isso? Tem esse carrinho de parque de diversão? Quase isso. O negócio, eu faço uma pergunta, só responde a primeira coisa que vem na cabeça. Ah, se for trem rápido, coisa fácil da roça, porque eu não tenho estudo, não. Ah, é coisa do seu gosto, da sua experiência. Tipo, uma frase caipira. Camarvada pinga que eu me atrapalho. Uma música. Uma música? Cavalo Preto. Lugar preferido. Santuário de Vimpa da Eterna Trindade. Um prato. Um prato? Esmartado. Bom também, mas eu quiser a comida favorita do senhor. Ah, minha comida favorita, rapaz, não tem trem melhor do que um frango caipira com um cozinho de milho verde e um piqui pra roer. O negócio é bom mesmo. Um filme? Qualquer um do Mazaropa aí, principalmente Eka Tatu. O que que na sua casa não pode faltar? Pinga. Na casa também não falta não, o negócio é de litro, viu? É, com essa cara de segunda-feira que esse menino tem aqui, ó, dá pra perceber. Relaxa. Pingus. Guilherme é só a cara mesmo. Melhor cidade de Goiás. Faina. O que, que o senhor mais gosta do pouso de folia? Pois folia de verdade, raiz de roça, não pode faltar, ó. Macarrão com massa de tomate, carne de lata e uma bocatinha. O que, que num velório de roça não pode faltar? Rapaz, mas isso é pergunta que se faça, não. Mas aí pra galera do canal, você tá curioso pra saber o que um goiano raiz pensa. Velório e roça é igual pôr de folia, não pode faltar. Uma boa galinhada, uma saladinha de repolho com tomate, as velhas rezadeiras, uma boa fogueira pra esquentar na madrugada com uma talagada de pinga e o defunto. Essa aí foi boa, a gente deu isso aqui, foi nosso bate-volta. Coisa rápida, rapidão. Jackpot, hein, galera? Já acabou? É, eu te falei, tio Dove, é coisa rápida. Agora... pega o trem, começa, acaba o mim e termina o trem. Dá um recado pra galera do canal aí. Tá, ó, pessoal, não esquece de se inscrever no canal desse menino aqui, ó. Ativa o sininho. Deixa aqui a trem assim, ó. Como é que fala? Like. Deixa o like. E se inscreve no canal que tem episódio novo toda semana. Bora, bora. Politicamente incorreto.
Jack Post.